Uma ação rápida dos militares aqui da 170 CIA conseguiu chegar à prisão de dois suspeitos que estavam tentando praticar roubos aqui no bairro. Vou começar aqui com o sargento Joel, que está à frente dessa ocorrência. Sargento, a ajuda da população foi fundamental também para vocês conseguirem chegar até essa prisão. Como é que foi esse fato? Não, a importância da comunidade estar denunciando se demonstra numa ação dessa daí, né? Dois indivíduos suspeitos, né? E nos indicaram onde esses indivíduos teriam entrado. Tanto é que a gente chegou no local e ainda deparamos com os indivíduos amarrando a vítima no banheiro. Né? Uma pequena empresa, né? É, lá é uma loja de informática, né? Então eles chegaram lá com a desculpa de querer uma água e no que foi ser atendido nesse pedido, eles já anunciaram o assalto e levaram a vítima para o banheiro. Quando ele percebeu a nossa ação, né? Já de imediato tentaram evadir, né? Um foi prego já dentro da loja, o outro foi para os fundos do comércio, lá tem uma residência e tentou evadir desse local, mas foi capturado.